Festa no fim de semana, com o limão. Ela chega e desencana com passo bentor, com passo bentor. Com passo bentor. Na festa no fim de semana. Nahihingi ang puta. Malaro kaya yan. Coche de pega coca, com minha menina. Eu erro coche de fogar, eu tento ensaiar. Falei da vida com você, não cabe no play. De falar noite de fazer, esqueça do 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 play. Ito nga pre, basic to eh. Bagan? Walang green, walang green. Sige, bayang ko. Sige, papatay ako dito, Bird. Sige, Bird, nagpapatay ako, Bird. Lord nyo!